Bora, partiu, caminhão. Bora, Paulo, porra. Você viu que é fácil? Pedi aumento de trabalho aí, como é que eu dei o aumento pra ele? Carregando caixa. Não. Bom, aberto da espera. Bora que tá chegando, pô. Eu sei. Eu tô acostumado. Quase que tu arrastou a tia na parede ali. Aí tem que ir um na frente, ó, segurando o trânsito. Você pegar no lugar certo, ela fica levinha. É, pô, tem que pegar no meio, pô. Pode esse poste aí no meio do caminho. Pode ir. Opa! Tá chegando, agora tá chegando, pô. Caralho! Cadê a lama, cara? Tem que jogar algum bagulho naquela lama ali. Agora tá chegando, pô. Enfim, chegou, hein? Olha o sofrimento do carregador. Pobre sofre pra ganhar um dinheiro. São quantas dessas, Paulo? Acho que é 8. 8? 8 viagens cada ajudante. É verdade. Cadê esse estado?